Aleluia! Olha como o homem sem Deus é miserável. Meu Deus! Culpando as atitudes, fazendo com que as atitudes dele, como se tudo que ele cometesse fosse culpa de Cristo. Cada um é responsável pelo que faz. Não coloca a desobediência que você comete em Deus como culpa pelas consequências daquilo que você fez um dia. Olha para mim. Deus não é responsável por minhas escolhas. Responsável por minhas escolhas sou eu. Do que se queixa o homem? Do seu próprio pecado. Aquele homem estava colocando a culpa em Jesus, como se Cristo fosse culpado dele estar ali sendo crucificado. Mas quem é que mandou ele roubar? Foi Deus? Glória a Deus, aleluia. Ah, pastor, eu mexi no site pornográfico. Foi o diabo que mexeu no teu dedo? Aí eu cantei a irmãzinha. Não, pastor, o diabo mandou mandar uma foto nu pro meu namorado. Foi o diabo. Olha para mim. Não venha colocar uma culpa em Deus, de que de fato a culpa não é dele, é sua. Você é responsável por suas escolhas. Vem aqui querendo falar que vai sair da igreja porque se Deus não trazer ele, você vai se afastar? Foi Deus que mandou você namorar com um descrente? Foi Deus que mandou você namorar com uma garota que estava afastada? Foi Deus? Foi Deus que mandou você casar com ele? Você casou porque você quis. Agora não vem culpar Deus de uma escolha que foi sua. Acabando glória, mas eu vou pregar assim mesmo. Vem cá. Se um pastor da igreja te trair, que culpa tem Deus? Se uma irmã da igreja te falar mal de você, que culpa tem Deus para você se desviar? Você está colocando uma culpa em Deus que não é dele, é sua. A Bíblia não manda você olhar para o pastor, a Bíblia manda você olhar para Cristo. Quer se desviar por causa de homens, mas foi eles que morreu por você. Foi eles que tomou 39 chibatadas nas costas por você. Foi ele que tomou tapa na cara por você. Então por que carrega Jesus por causa de homem? Deixa o homem e fica com Cristo. Vou falar. Você está vivendo o evangelho errado. Não é o homem que tem que largar Cristo por causa do homem. Você que tem que largar o homem por causa de Cristo. Glória a Deus. Mas vai para o inferno por causa de quê? Por causa de pastor? Está saindo da igreja. Sair da igreja você pode sair. Você não pode sair da presença de Deus. Porque quem sai da igreja por causa de pessoas nunca entrou nela por causa de Cristo. Está terminando a glória. Mas se você foi ferido por causa de homens, Jesus vai sarar sua ferida aqui hoje. Elemina calabashuri calabai. Remanaga xanda, ramanaga xeia. O Senhor vai ajudar muita gente aqui hoje a permanecer até o final. Oh, glória! Até o final!